Muito bem, estamos aqui mais uma vez com o programa Entrevistando com o Fábio Machado. Se o pastor Ribor tivesse aqui, mas ia ser aquele cara que ia zoar muito comigo por causa do Entrevistando com o Fábio Machado. Entrevistando. Estamos aqui todas as terças-feiras, das 22 às 23 horas, e hoje nós estamos em cenário novo. Vocês podem verificar aí, o Elder deu uma caprichada. Olha só que cenário bonito, não é isso? Muito chique. Muito chique. E o cenário trouxe também uma pessoa chique aqui para estar conosco nesse dia de novo cenário. Olha só que coisa linda, Karen. Linda mesmo, né? Olha só. Ficou bonito Muito bom demais, né? E eu estou com uma pessoa que também está aqui, uma pessoa chique, uma pessoa muito bonita, elegante, uma pessoa profissional que nós temos uma admiração muito grande, a senhorita Karen Kripa, não é isso? demais. Olá, boa noite. Um prazer enorme estar aqui com você. E é uma honra para mim. Estou muito emocionada. Eu só fiquei um pouco triste que eu já estou sabendo que você já veio num programa aqui na TV Urgem, né, Karen? Eu vim na Tia Tel. Veio na Tia Tel, mas está valendo, né? Ainda bem que foi na TV Urgem, não é verdade? Foi, é. Foi na TV Urgem e hoje nós estamos aqui com ela, a maestrina, a violinista, a professora Karen Kripa. E hoje nós queremos falar sobre tudo de música com a Karen. Está preparada, Karen? Espero que sim. Preciso estar, né? Karen, nós trouxemos aqui no programa, desde quando nós começamos aqui, foi no mês de setembro, eu trouxe aqui na área musical o tenor Irailton Cunha, eu trouxe aqui a cantora Sávila, que foi muito bem também, cantou muito bem aqui no programa, e também trouxe a violinista, a Gabriele, né? A Gabriele Santos também, que Linda. foi um programa muito lindo. E olha só, quantas pessoas já estão aqui entrando aí, participando conosco do programa. Até a sua irmã Carol já Olha, tá lá. linda, já até escreveu, linda, te amo, Line, minha maninha. Karen, você é hoje uma menina, com todo respeito, tá? Uma menina falando de uma forma muito carinhosa, que é dedicada à música, não é isso? Sim, E minha você. vida inteira, na A vida verdade, inteira. desde os 6 anos. Desde os 6 anos. Bom, nasci aqui na igreja mesmo, né, na sede aqui do Belém. E meu pai já trabalhava com orquestra, então eu tô desde neném, né? Ele ensaiando cantata, ensaiando o grupo e eu lá dormindo. Eu lembro até hoje eu dormindo em ensaio, então eu era bem pequenininha. E aí com 6 anos eu quis começar a estudar música, só que eu não comecei com violino. Não. Eu nunca escolhi o violino. Meu pai trouxe uma flauta para mim. Aquelas escolas que a gente Não, compra a na escola? flauta A flauta. Ah, transversal, com tá. 6 anos. E aí eu não conseguia soprar. Eu ficava tontinha para soprar a flauta. E aí eu só pedi para ele assim, falei, pai, eu não quero um instrumento que tenha que assoprar. E aí ele trouxe o violino para mim E foi amor à primeira vista. a vida inteira, né? A minha vida inteira com Você ele. gosta de música porque seu pai colocou isso na sua cabeça, seu pai falou, não, você tem que ser música, ou porque realmente você teve essa paixão mesmo, esse amor? Difícil essa pergunta, porque meu pai é uma inspiração para mim. Na verdade, um dia antes de eu nascer, minha mãe também tocando clarinete na igreja. No domingo ela ainda tocou e na segunda eu nasci. Olha que lindo. Então acho que já tá na família, né? No sangue. Tanto que a minha família inteira toca, canta. Exatamente. Mas eu não sei, acho que tudo foi levando para isso. Acredito que também era um sonho do meu pai. Não Que as sei. filhas seguissem o caminho dele, né? E aí aconteceu que eu nunca larguei, nunca me vi fazendo outra coisa. Tenho paixões, né? Sonhos até de fazer outras faculdades, mas o foco, assim, minha vida é a música. Eu creio que foi Deus que escolheu isso para mim, né? Com Não certeza, com certeza. exatamente eu ou meu pai, mas Falando do seu Deus tem. pai, para quem não sabe, o pai da Karen é o maestro Elias Santos, que é um grande maestro aqui da cidade. Inclusive, seu pai também, ele é ex-militar, né? Aposentado, é isso? Sim, ele arranjador também, maestro. Ele é um músico Completo, completo, completo. né? E lá quando ele exercia a função também na polícia, ele também era maestro lá dentro. Sim, ele foi maestro, inclusive ele encerrou como maestro da camerata da polícia. E eu sempre super fã, né, acompanhando Coisa ele. linda, né? E acabou que eu não, eu creio que eu segui ainda mais o que ele fazia.
Eu acho que ele sonhou uma coisa para mim de tocar em orquestras mais. E eu vejo que eu tenho seguido ele no ensinar, Não né? ensinar. Porque ele formou, eu fico emocionada de falar, Não, fica à mas ele vontade. formou muitas pessoas, né? E hoje em dia é o que eu tenho feito mais, né? Iniciar. Então eu acredito que mais do que tocar, eu tenho seguido essa parte de passar aquilo que a gente aprende, né? E trazer a música para a vida de outras É, pessoas. eu falei assim do Maestro Elias, porque até então nós iremos trazê-lo também aqui, porque é um trabalho muito bonito que é desenvolvido na música. Inclusive o Elias falou no domingo passado, não foi bem, foi bem o Elias, eu acho que foi alguém que falou pelo Elias, né? É, do trabalho que é feito da música, até com jovens que, crianças que estão fora aí, estão largados aí no mundo, de repente vem, passa a conhecer a música. Porque assim, não é a música em si, é o tratamento que se tem com a música, porque a pessoa tem que saber passar a música para outra pessoa, não é verdade? Ah, Se sim. você não souber passar de uma forma tranquila, de uma forma inspiradora, ninguém vai querer, porque vou te falar, música é uma coisa que é um bicho de sete cabeças, na verdade. Depende para quem. Depende quem ensina também, né? Mas Exatamente. assim, realmente a parte de ensinar é um dom à É parte, um dom à né? parte. Muita gente tem o dom de tocar, toca muito bem, muitos profissionais, mas não conseguem dar aula, não sabem e não querem dar aula porque não acharam uma forma. E mesmo tocando a vida inteira, eu descobri que a minha vocação maior é ensinar. Mas você fez cursos também, né, Karen? Você Muitos. muitos cursos, né? Não foi do nada assim que você se tornou Não. hoje a pessoa que você é maestrina, é maestrina que fala? Maestrina. Maestrina, é professora de música e também a violinista. Então você teve que estudar bastante para isso, né? É, Deus, ele me abençoou muito com o caminho. Ele foi abrindo as portas e eu tive a honra de, não sei se eu vou contar depois, não sei, Não, pode mas falar. assim, eu tive a honra de estudar com professores incríveis no Brasil. Inclusive, fiz aula com Emanuele Baldini, que é um italiano. Ele veio para o Brasil, eu estudei com ele 5 anos. Manuele Baldini. Emanuele Vou Baldini. trazer no programa também. Ah, que chique! E eu estudei com ele 5 anos, então é um italiano, né? Eu nem saí, né? Não precisei sair. E eu fiz aula com outras pessoas de né, um renome assim muito grande Tem um no peso, tem um país. peso isso daí, né? É muito grande. E eu a última formação mesmo que eu tive foi na Academia da USESP, que foi um sonho também. É, Academia da USESP, que é Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo. Que é aquela que toca na Sala São Paulo, né? Muito conhecida no, na América Latina. É, eles selecionam os melhores estudantes do Brasil, né? Na verdade, a ideia seria dar o retoque final para a carreira profissional, né? O toque final. E eu entrei, foi um dia assim de sonho na nossa vida. Meu pai, inclusive, estava lá no dia, meus pais, minha Isso você ainda é bem mãe. jovem ainda, né? Você é jovem, mas você era Não! mais jovem ainda. Não, não Ou sou foi. jovem, não. Não, você é jovem, lógico que é jovem. Não, mas assim, eu acredito, eu não lembro, eu não guardo datas, mas eu acredito que eu já tinha uns 20 anos, 20 e poucos, porque realmente lá o nível é muito alto, né? E foi um milagre de Deus, assim, nada que eu merecesse, não realmente, é algo real, assim, Foi algo que Deus deixou acontecer Deus na me sua vida, colocou em né? lugares assim que só Ele. Que Só ele maravilha. mesmo. E meus pais estavam lá assistindo a prova também, e é inesquecível para mim. Muito bom. Cara, eu sei que você teve uma ida aí a um país. Você foi a Alguns. trabalho, alguns países, né? Você foi a alguns países a trabalho ou foi só passear? Porque eu sei que você foi para Marrocos, né? Marrocos, eu toquei num Você casamento. tocou num casamento em Marrocos. É, inclusive minha irmã foi junto. E um casamento assim. Incrível, acho que fizeram uns 3 dias de festa o casamento, mas nós tocamos só na cerimônia principal. E eu fiquei 7 dias, né? Nós Nossa, ficamos 7 dias. coisa ruim, né? Nossa, que Coisa ruim, né, meu Deus? chato, tudo pago. Tudo pago, meu Deus do É, céu. mas assim, tive a honra também Você de tem ainda. tocar. Tá abertas as matrículas para estudar lá? Porque acho que eu vou estudar música, viu? Vamos, tá aberto, tem vaga ainda, pode chegar, todo Aí mundo que você quiser foi para estudar. Marrocos lá. Então, fui para Marrocos, fui para Europa, alguns países da Europa, A trabalho também. a trabalho. A trabalho também. E
fui para Inglaterra, nem lembro mais. Puxa vida. Não sou tão novinha. Não, mas assim, é interessante que às vezes as pessoas não têm ideia de como abrange a música, como dá oportunidades para a pessoa, não é Sim, verdade? Abre as portas. Abre as portas, né? Porque se você não tivesse na área musical, talvez você não tivesse conseguido, né? Estar. Inclusive digo, o Brasil, né, também. Porque eu conheci muitos lugares do Brasil, que é um país muito grande, né? Exatamente. Mais perto ir para Buenos Aires do que ir para alguns lugares aqui do Brasil. Então, com certeza. E eu tive a honra de viajar muitos lugares, conhecer muitas orquestras. Fui para Manaus, Belém do Pará, fiquei bastante tempo assim fora, Cuiabá. Então aqui no Brasil eu toquei bastante também. Que bacana, também. Que bacana. Rio de Janeiro, uma bênção, só Deus mesmo. Que bacana, então você escolheu o caminho certo, a música. Inclusive nós temos um vídeo aqui, porque a Karen ela é violinista. E ela é maestrina e também é uma professora, né? Então nós temos um vídeo aqui que ela está... pode ser esta Hilder, ela está... Eu só vou falar e você já solta. Ela está regendo aí um grupo de alunos, não é isso, Karen? Esse vídeo é os alunos que do, você... do Aleluia? É. Que estão tocando. Ah, não, é no ensaio da Orquestra Ávila. Ah, é no ensaio. Você está, então, ensaiando a turma lá. Solta esse vídeo aí, vamos solta, depois é a gente ensaio. Faz um comentário. Vocês viram que coisa linda a maestrina. Me perdoe que eu vou falar maestrina, tá? Eu vou ter esse problema. Fica tranquilo. A maestrina Karen Kripa fazer esse ensaio aí com essas crianças, né? Eram crianças? Não, é Orquestra Ávida. Ah, Orquestra Ávida mesmo. Outro presente de Deus na minha vida. Porque né? Uma coisa, Karen, que as pessoas também às vezes não entendem, porque dentro de uma orquestra tem um tal de naipe, não é isso? É os naipes? Sim, são os naipes. Por exemplo, um naipe de violinos, um naipe de cellos, de violas. Então, cada grupo desse, o mesmo instrumento, naipe de trompas, são chamados de naipe. Uhum. Existem as famílias também. Por exemplo, a família das cordas, que aí envolve violinos, violas, cellos, baixos, né? Não entendi. Todos das cordas. Aí tem a família das madeiras, oboé, clarinete. Tem a família dos machados também? Ah. Se tiver, eu vou querer minha vaga lá. É. Tem a família da percussão também e a família dos metais. E você, como maestrina, você tem que saber distinguir aonde é que tem alguém, qual é a família que está errando, não é isso? Sim. Para que toda a melodia, todo o conjunto saia de uma forma bem, bem transparente, bem Sim. o resultado seja um resultado positivo. Você tem que saber isso, você tem que ter ouvido para isso, não é isso? Tem que procurar ouvir tudo, né? Uhum. Temos que estudar também sempre, uhum. né, para evoluir, porque tudo isso, ouvido, tudo isso é treino, né? Uhum. Então... eu creio que seja dom também, uma parte. Eu não sei também se por eu estar na música a vida inteira, já ter crescido ali dentro da Ávida, né? Com meu pai trabalhando com a orquestra, eu também desenvolvi mais rápido mais rápido, mas exatamente. Seu cérebro muito, já trabalha esse bem trabalho lá. Pela frente, uhum. né? Estou estudando, mas nós temos que ouvir tudo. Então, por exemplo, se você está lá no ensaio da orquestra, Sim. aí daqui a pouco eu entro lá sem você saber. Aí eu pego lá um trombone, entendeu? Eu pego um trombone e tá a família lá do... O trombone seria o quê? Metais. Metais, não é isso? É. Aí eu começo a tocar, logicamente, vai sair aquela coisa toda. Você consegue, então, decifrar que dentro dos metais tem um cara lá que tá fazendo besteira.
Não só besteira, viu? Eu não precisaria nem tocar errado. Eu vou ouvir um timbre de som diferente, além de te ver, né? Mas assim, se eu não olhar, eu percebo um som diferente. Percebe um som diferente. Aí você fala, opa, tem alguma coisa errada. Tem outra pessoa aqui. Exatamente. A gente tem as cores, né, dos sons, cada um tem um estilo de tocar. Então a gente consegue saber isso também, mesmo. Porque existe uma educação musical, né? Uma educação que você acaba passando para os alunos, né? Que tem aquela, tem aquela banda, tem a fanfarra e tem a orquestra, não é isso? Cada um tem um tipo de educação para poder fazer o tom, é isso ou não? A banda, inclusive, muita gente ainda, por exemplo, vê um vídeo e fala, ah, a banda ali estava tocando. A banda seriam metais. É uma coisa mais agressiva, né? É um estilo diferente, né? Tocar jazz, né? É um pouco diferente. Tem as madeiras também. Agora, numa banda, nunca vão ter cordas. Então, se você vê cordas ali, não é banda, é orquestra. Ah, tá. Pode ser até uma camerata. Camerata é um grupo menor, né? Entendi. Uma orquestra pequena, digamos assim, é uma camerata. Então, nós podemos ter uma camerata de cordas. Não é cama elástica, tá? É camerata. Camerata. Tá, então tem que ouvir tudo isso e... Bacana. Nossa entrevista hoje está top, está 10. E nós vamos fazer agora uma pausa para falarmos dos nossos amigos que estão conosco todas as terças-feiras aqui no programa Entrevistando com o Fábio Machado. Eu já vou falar dele, do Paulinho, não é isso? Paulinho, nosso grande amigo. Paulinho Radiadores, ou Radiadores Paulinho, ali na Avenida Sara Veloso, número 9, no Jardim Veloso. Se você for ali no Paulinho, você vai fazer consertos, reformas, limpeza. O Paulinho tem radiadores recondicionados, nacionais, importados, à base de troca, ventoinhas, caixas plásticas de metal, solda em alumínio e metal, etc. Então, vá até ali na Avenida Sara Veloso, procure o Paulinho, fale que você é ouvinte, você é participante do programa Entrevistando com o Fábio Machado, que com certeza o Paulinho vai dar um trato, vou falar assim, um trato no seu carro, no seu veículo, no radiador do seu automóvel. Falando também agora da Clasbel Cosmético, olha só a Clasbel Cosméticos que já há tanto tempo está conosco. A Clasbel Cosméticos tem toda a linha de produtos de higiene pessoal, produtos de beleza, produtos de limpeza facial. Vá até na Clasbel Cosméticos na Avenida João de Andrade, 1874, no Jardim Santo Antônio. Fale com os nossos amigos ali, o Pedro, a Val e toda a equipe da Clasbel Cosméticos. Diga que você é ouvinte, você participa, você assiste o programa Entrevistando com o Fábio Machado e a Clasbel Cosméticos tem o melhor para você. Nós vamos dar uma pausa, nós temos dois vídeos aí de nossos amigos e daqui a pouco eu volto, eu com ela e com todos vocês aqui no programa Entrevistando com Fábio Machado. Todo o requinte que você merece na sua alimentação está no Poncho Verde Grill Butantan. Vamos conversar com o Leandro, que aliás está aqui no Shopping Butantan há 16 anos. Exatamente, estamos aqui há 16 anos, a gente oferece um buffet churrascaria por quilo diferenciado. A gente trabalha com comida japonesa, comida árabe também. A gente tem um churrasco, que é o nosso forte. Trabalhamos com carne de carneiro. Trabalhamos com umas cortes de carne importada, que são bife ancho, picanha uruguaia. E também um ótimo buffet de saladas e quentes também. E tem aquele tradicional cafezinho também, além do atendimento, né? Exatamente. O nosso forte é o atendimento aqui. A gente tem um atendimento personalizado. E o nosso café expresso cortesia da casa. E a casa comporta 120 pessoas, mas à noite tem uma novidade, né? Exatamente, entramos com rodízio de pizza, onde oferece um rodízio de pizza com massa fina e também acompanhamentos de batata frita, frango, passarinho e salada de escarola. E olha, são dois endereços também, além desse aqui, né? Exatamente, estamos na rua Shafiq Maluf, atrás do Shopping Morumbi e também no Shopping Vila Romana, na Anhanguera. E aqui onde estamos gravando? É o Shopping Butantan, na Avenida Professor Francisco Morato, 2718. O telefone nosso é 3722156 e a nossa página no Face é Poncho Verde Butantan. Poncho Verde, Grill Butantan. A arte em agradar o seu paladar. Olá, meninas! Quero convidar você, cliente amiga, para conhecer o novo espaço da Arte em Cabelos. Lugar elaborado com muito carinho e dedicado para melhor te receber. Alameda Grajaú, número 60, sala 114, prédio New York Tower, Alphaville, Barueri. Foi pensando em você
que Isabel Rodrigues Megahair não tem medido esforços em cada vez mais se atualizar nos talentos profissionais e também no seu conforto. Tudo só para que você tenha o cabelo dos seus sonhos. Estamos de volta aqui novamente com o programa Entrevistando com Fábio Machado. E hoje, cenário novo, tá uma maravilha, tá uma coisa linda. O Helder está de parabéns. O Pastor Ribor, que é o diretor dessa TV, está de parabéns. E também toda a equipe aí que é da Urgem, Pastor Eri e toda a equipe da Urgem, estão de parabéns aí por esse trabalho tão lindo, né? Ficou bonito, né, Karim? Lindo. É, ficou bonito. Acho que da vez que você veio aqui... Tô me sentindo até chique. Não, mas você é uma pessoa chique, né? Por isso que... Eu falei, Helder, a Karim vai estar aí, prepara o melhor. Não foi, Helder? Nós falamos isso aí. Aí o Helder foi lá e deu essa caprichada. Karim, você falando de música, qual que é o objetivo do programa Entrevistando com Fábio Machado? Nós sabemos que nós temos vários talentos, várias pessoas que cresceram como pessoa... Cresceram como pessoa e cresceram como profissionais. E essas pessoas estão muito próximas a gente. E, de repente, a Karim é vista dentro de uma igreja, regendo um coral, regendo uma orquestra. E as pessoas não têm ideia do profissionalismo da Karim, não é verdade? Então as pessoas acham que você é apenas uma regente de uma orquestra, que já é grande coisa porque isso ela faz para a glória do nosso Deus. Na verdade, é acima de tudo, isso é o mais importante. Mas Deus é tão bom e tão misericordioso que, profissionalmente, a Karim também cresceu com isso. Não é verdade, Karim? Hoje você é uma pessoa que você vive da música. Sim. A minha vida inteira, na verdade. Né? Vida eu nunca inteira. Fiz outra coisa. Uhum. Sempre trabalhei com a música. Nunca tudo. Ficou desempregada também, então? A música nunca te deixou ficar desempregada? Não, na verdade, olha que interessante, tem tantos meios musicais, assim, formas de trabalhar, que eu entrei numa empresa agora, há 2 anos, uhum. Que eu fui registrada, eu não era registrada, e eu fui registrada com 29 anos, 28, uhum. Olha como eu já tenho mais, hein? E aí, na hora de registrarem, falaram, então você nunca trabalhou? E eu comecei a trabalhar muito cedo. Muito cedo. Muito cedo. Sempre me virando, sempre buscando, né? Nunca passei necessidade, graças a Deus. Deus sempre supriu tudo. Ainda quero conseguir muito com mais certeza, profissionalmente. Com certeza. Mas Deus nunca deixou faltar nada. Eu acho que eu comecei a tirar um troquinho, assim, com 13 anos eu já tava me virando. Ou seja, era uma menor aprendiz na área musical, não é isso? Uma jovem aprendiz. Então, mas sempre com muita responsabilidade, né? Porque até mesmo essa questão de ensinar é algo muito sério. E eu entrei nisso também porque se a gente aprende errado... Exatamente. Pra depois consertar é muito mais difícil, né? E também essa coisa de, às vezes, a gente não saber nada e achar que sabe tudo. E não, eu sou o melhor músico do mundo e, na verdade, não sabe nada. Então, a gente tem que ter muita consciência na área musical, né? Pra ensinar da melhor maneira possível. E também ensinar a humildade, né? Eu sempre passo pros meus alunos, eu tenho ex-alunos, alunos que estão tocando demais, que eu sou fã. Amo de paixão, mas eu sempre falo, sempre humildade e Deus em primeiro lugar. Não deixa, né, nunca isso aqui de fora. Sempre deixa eu te perguntar uma coisa, porque assim, eu já estudei música também. Lógico que eu fui aquele aluno que abandonou as aulas, né? Abandonou as aulas. E eu tinha um professor que ele era aquele professor muito gente boa, uma pessoa maravilhosa. Mas quando ele era professor, ele era aquela pessoa chata. Não é isso? Exigente, que às vezes a gente ficava, os olhos até queria chorar, de tanto que ele pegava no pé. Eu lembro que uma vez eu cheguei e a banda, nós não tínhamos orquestra, era a banda estava tocando e eu cheguei atrasado. Então, um dos itens que o maestro e o professor
pega no pé é não chegar atrasado, não é isso? Horário. Horário tem que ser certinho. Sim. E eu me lembro que quando eu cheguei, ele só olhou para trás assim, ó, me fuzilou, como fala a linguagem popular, né? Me deu uma fuzilada que eu quase peguei o instrumento e desapareci. Saí correndo. Mas assim, eu entendi. A Karen Kripa, professora, ela às vezes tem que ser uma pessoa chata para alguns, ou não, ou você sempre foi uma pessoa meiga, delicada, carinhosa com os alunos, ou não, você tem que pegar pesada, porque a música, ela é uma coisa, é um idioma, idioma totalmente diferente, não é verdade? Então, você tem que requer muito esforço. A Karen é chata em alguns momentos? Na verdade, eu já fui muito mais chata ainda do que eu sou hoje. Uhum. Né? Eu acho que, principalmente para dar aula, eu tô cada vez mais paciente. Acho que às vezes eu tô sendo boazinha demais, mas uhum. eu sou exigente. Uhum. Até o que eu passei para a reunião de alguns pais esses dias. Principalmente com criança, né? A gente tem mania, tá tocando bonitinho, já tá bom assim, mesmo que... Não, toca a marcha soldado, não, parece que já tá uma maravilha, né? Não, então, vamos lá, que a gente que coloca limite pras crianças, né? Então, vamos, dá pra você fazer melhor, vamos melhorar. E assim que a gente consegue a perfeição, né? Talvez uhum. nunca, mas assim, vai buscando a perfeição. Eu sou muito exigente, sim. Mas eu acho que eu sou muito legal. Uhum. Então o termo não seria chato, seria exigente, não é verdade? Porque você exige do aluno, porque você acredita no potencial do aluno, que amanhã ele pode ser você ou até melhor do que você, não é Sim, isso? Sim, sempre busco e eu fico muito feliz. Meus alunos passando muito mais do nível que eu já estive. Vou ficar muito feliz também. E existem muitos professores que querem guardar, né, as uhum. informações, seguram para passar. Eu já vou passando todas as informações, vamos crescer, vamos procurar outro professor a hora que chegar a hora. E agora sim, acho que eu sou mais exigente e cansada. Eu acho que assim, às vezes a gente não está bem, né, também. Exatamente. Essa questão. Exatamente. Eu acho que eu pego mais pesado com a orquestra Ábida nos ensaios, uhum. né. Mas eles já me conhecem demais, a orquestra. Eu acho que a gente tem uma conexão muito grande. Então, até quando eu estou mais estressada, alguma coisa, eles percebem. E eles me ajudam ali. Entendi. Até porque na orquestra, a maioria deles são profissionais também, não é isso? A maioria não, são... Alguns são. São profissionais, né? Mas, eu não sei. Então, tem muito essa conexão. E eles entendem também. Os ensaios são muito corridos, né? Muito corridos. A gente, uhum. às vezes... Já chegou o dia da gente ter que passar 12 músicas em 3 horas de ensaio, Nossa. menos de 3 horas. Então é muito corrido, não dá pra perder tempo, não dá pra ficar conversando, então tem que Foco às vezes, total. Chamar alguma atenção. Foco total. Mas nunca é pessoal, né? Uhum. Assim, falar, fulano tá conversando. Na verdade, às vezes eu nem consigo conversar com as pessoas durante o ensaio, assim, de cumprimentar bem. Uhum. Às vezes depois que acaba o ensaio que eu consigo falar melhor... Porque na hora é muito corrido. Ô, Karen, e você tem noção, assim, de quantas pessoas já passaram por você? Quantos anos? Você tem um cadastro ou não? Você lembra que o camarada nasceu... Não vou falar isso. Eu vou falar que você está chamando de velha, né? Não, mas... Nasceu você. Não, Não, peraí. Eu já dei aula pra mãe. Uhum. A mãe levava a filhinha na aula. Ela fazia aula particular comigo. E ela levava a filhinha em casa, a filhinha ficava brincando, dormindo, enquanto a mãe fazia aula. E eu já formei essa filha também. Olha, essa filha já linda. É uma moça. Coisa linda, né? Então, tá passando assim, daqui a pouco vem as netas e eu tô dando aula, né? Não, isso é muito bom. Enquanto você estiver dando aula, tem muita gente ganhando com isso, não é verdade? Porque assim, Karen, na verdade o Brasil é um país de poucas oportunidades. O Brasil, infelizmente, nós temos aí... muitas oportunidades para muitos políticos aí que acabam pegando todas as oportunidades que têm somente para eles, somente para os filhos deles, para a família deles. Então, o Brasil é um país de poucas oportunidades. E eu vejo que a música, ela é uma boa oportunidade. A pessoa teria que realmente abraçar. Olha, minha professora falou que eu tenho que chegar no horário, não é isso? Os pais têm que incentivar mesmo os filhos, porque é uma grande oportunidade que eles vão ter na vida, não é isso? Mas de disciplina, né, acima de tudo. Disciplina. Você aprende a ser disciplinado. Uhum. Independente de você seguir na profissão. A música só faz bem. Só faz bem. Só faz o bem. Exatamente. Por isso que tem muitos projetos com crianças, né? Até o nosso projeto também. Apesar que hoje em dia eu não estou mais só com crianças, mas... ajuda em muitas áreas, né? Porque a música é alma, né?
A música é alma. Fala você, a música. É, a música fala... Quando você vai adorar a Deus com a música, você expõe tudo que você tem dentro de você, não é isso? Se você quer conhecer uma garota, o rapaz, ele canta uma melodia, nossa, é aquela coisa de paixão. Fica encantado. Fica encantado. Então a música realmente, encanta, ela passa tudo que você tem dentro de você para aquela pessoa, sim, não é isso? E ela traz alegria. Traz alegria. E a música também pode deprimir, né? Se nós não soubermos escolher a música, pode deprimir, pode fazer mal. Então a música tem um poder muito grande. Tanto que temos aí a musicoterapia, né? É, não essas músicas que nós temos hoje, infelizmente, não é isso? Então, é, temos isso a musicoterapia que trabalha tudo isso de emoção, até de cura, né? Uhum. Tem muitas... Eu tava pesquisando antes de vir até no programa da Tia Tel. Até trouxe uma lista no programa dela. Eu vou ficar, eu vou começar a ficar com ciúmes da Tia Tel. Ai, desculpa, porque, Fábio, poxa vida, viu? Ai, tô brincando. Mas assim, é, tem até cura mesmo, física, que a música pode causar. Só faz o bem, gente. E nós vamos ver aqui mais um trecho do seu trabalho. É, nós temos aí um outro vídeo. O nosso grande Elder vai soltar esse vídeo aí. E depois você vai fazer um comentário sobre esse trabalho seu. Vocês estão vendo que coisa linda. Que nosso programa hoje está muito bom, né? Graças a Deus por essa pessoa maravilhosa que está conosco aqui. A maestrina, a professora, a violinista Karen Kripa. E nós temos aqui algumas pessoas que estão participando conosco. A Karen já está bastante emocionada aqui do meu lado. É. Não é isso? Que é um trabalho muito lindo mesmo. Patrícia Fernandes. Patrícia, boa noite. Minha grande amiga Patrícia. Olha o Leandro, o que, que o Leandro assiste? Minha esposa linda. Minha esposa. Ai, meu marido, olha lindo. Só, hein? Te amo. Leandro, a Lídia também, que lindo. Minha tia. A Zilanda, minha esposa, show de bola. Beijos, beijos, Zilanda. Elias José dos Santos, o seu pai. Anjinho lindo do pai, meu orgulho. Olha, parabéns, viu, Elias? Te parabéns. Amo, pai. É, Sulamita. A Sulamita também estudou. Olha, as filhas da Sulamita estudou com você, né? É. É isso. Paz, professora Daísa. Muito
Olha, muito especial para mim, o Elias. Tem mais comentários aí? Deixa eu ver, Helder, se tem mais alguém falando. É, a Urgen, O pessoal às vezes reclama porque eu não falo. As pessoas, a Mayara também, essa puxou o dom do pai. Glória a Deus. Daniel, é, graça e paz, né? Vamos só falar. Júlio Garcia. Olha, vocês que estão participando conosco, a Mercedes Dias, o Fábio Pereira, Caroline Dias, a Lídia, mais uma vez, a Daniele Soares. Olha quantas pessoas participando do nosso programa, prestigiando você, viu, Karen? Que bênção, muito obrigada, você. Gente. Prestigiando você. Feliz. E eu aqui, eu até estou pensando, nessa entrevista que eu estou fazendo com a Karen, de criarmos aqui um quadro de homenagens, viu? E fazermos voltar algumas histórias. Depois a gente vai trabalhar sobre isso. A Zilanda, parabéns, Karen. Que Deus continue abençoando a sua vida. A Zilanda é sua fã, viu? Ela acha seu trabalho assim magnífico. Ai, né? Que legal. Realmente, ela comenta bastante. A minha mãe também. O meu pai escreveu: a mãe te ama. Ai, mãe, te amo demais. A minha mãe. Cíntia Almeida também. Lindo mesmo, estou assistindo. Mãe do Gabriel. Que mas é olha, eu vou falar uma coisa pra você, que eu falo em todos os programas. Não é porque a Karen está aqui que na semana que vem a Karen não vai estar e você não vai assistir meu programa, viu? É, pode assistir. Semana que vem a Karen vai estar participando também, assistindo o programa, então vocês assistam também o nosso programa. Karen, esse vídeo que nós soltamos aqui te emocionou bastante, não é isso? Sempre. O que foi ali? Foi uma formatura? Qual que era o tipo de apresentação? Até porque o hino que estava cantando é muito lindo. Sou fã dessa música. Sim. A original tem uma letra completamente divergente do que a gente pensa, né? Sim. Mas foi feita algumas adaptações. Sim. Então me diga aí, o que foi realmente nesse dia? Foi no aniversário da orquestra e do coral Ábida, uhum. Né? Que é o grupo da igreja que nós participamos. É, inclusive curtam o Facebook Coral e Orquestra Ábida. Exatamente. E os alunos que participaram da Escola Ábida. Então ali você viu que tinham flautas, tinham instrumentos de metais, que é o maestro Nonô, que é o professor, uhum. Que é o maestro Nonô, olha, Nonô. É que nós tratamos ele assim com carinho. O maestro Reginaldo Leão, que está com a gente também assistindo o programa. E ele que escreve os arranjos muito bem também, trabalha muito bem com os alunos dele, estou aprendendo muito com ele. E temos instrumentos de metais, você viu que tinha a cellista pequenininha na Sim. frente, linda, Agnes. E eu sou muito fã, eu fiquei emocionada na hora, tanto que a câmera pegou ali muito, minha emoção no muito. Final. E é uma energia estar na frente desses alunos que não dá para descrever, né? Eu não sei... Muito gratificante, né? Eu não sei como eu consigo estar ali na frente deles e chegar até o final do hino, porque eu tenho vontade de parar e só chorar, né? Poxa. Agora, deixa eu te fazer uma pergunta. Como todos os cargos existem, a pessoa que é o principal e o vice ou o substituto, dentro da linguagem musical... Tem o maestro, que é o principal. O segundo é classificado como o quê? Como segundo maestro. É isso? Ou tem algum nome que se dá? Na área da regência? Na área da regência. Pode ser o segundo maestro. É o segundo maestro, né? Sim. Tá, porque alguns cargos existem nomes e o segundo já tem uma outra... Sim, não, o segundo, né? Segundo maestro, não é isso? Então, existe o primeiro, o segundo. Tem orquestra que tem até mais de dois maestros, não é isso? Nós hoje estamos trabalhando mais firme com os três, né? Que é o maestro Elias, meu pai, o maestro Reginaldo e eu. A Orquestra Ábida é uma orquestra de um grande nome hoje no Brasil, não é isso? Até porque graças o currículo da Orquestra Ábida é muito extenso. Graças a Deus. É isso, né? E me fala sobre essas próximas turmas que virão, vai ter cursos aí... o preço é muito pequeno, acho que... Né? É um valor simbólico. Simbólico, né? Não é isso? Na verdade, antes a gente não cobrava. Aí a gente percebeu que precisava cobrar, uhum. Porque mesmo que seja simbólico, os pais já dão mais valor, já acompanham melhor o filho. Antes deixavam lá como se fosse uma creche, né? Entendi. Deixavam pra gente... Não... Mas hoje tipo em dia o pai vai passear com a mãe e fala, vamos, leva lá pra Orquestra Ábida, que lá tem a tia Karen toma conta. Mas, então, é mais ou menos hoje assim. Em dia tem um valor simbólico, inclusive a gente ajuda se tiver algum problema. A gente não deixa de dar aula pra ninguém. Entendi. Independente das condições, da dificuldade que tenha. A cobrança é só pra disciplinar mesmo o aluno, né? Nós todos, a gente só conversar conosco que a gente dá um jeito. Mas agora vai iniciar uma turma... Nós tivemos reunião no sábado, mas ainda tem vaga de violino,
viola, todos os instrumentos, gente, hoje tá fantástico. Tem agora a professora de piano também, que é a Rosana, que vai dar aula. O maestro Reginaldo trabalha com os metais, o Oséias. Então, assim, tem vaga para todos. Pode ser crente, pode não ser crente, porque é uma forma de evangelizar. Correto. Então aproveitem, divulguem para familiares, vizinhos todos, uhum. né? E não só para crianças, para adultos Sim, também. Mas qual a faixa etária de idade que você vai, olha, nasceu, saiu do hospital lá, da do Cruzeiro do Sul, pode mandar para a Orquestra Ávida? Então, esse projeto, a gente fala que é a partir dos 6. A partir dos 6 anos. Só que nem agora eu vou dar para de 5, porque me procuraram, ah, ela quer muito fazer aula já. Ok, sempre tem que ter o acompanhamento dos pais, né? Então, vamos lá, vamos abraçar. Até porque vocês têm um exemplo de uma menina na orquestra. Como que é o nome dela? Uma de cabelo de franjinha, cabelo curtinho, bem lisinho assim. Como que é o nome que dela? Tá na Orquestra Ávida. Que toca violino, que ela começou bem novinha, né, isso? Eu, né? Não, você eu, é uma delas. Minha prima, mas pô, assim, tem uma outra moça que o pai dela também toca na orquestra. Ela, ai, como que é o nome daquela garota? Eu admiro muito. Camila. Não, ela toca violino. Eu vou tentar lembrar. A Tielen, é isso. Ela começou muito novinha. Na muito escola Ávida também. Na escola Ávida também, né? E ela é uma formidável, e né? E a sobrinha dela também, pequenininha, já tá tocando. Tá tocando. Todos. Tá bom, então começa lá dos 4 anos, 5 anos de idade. Até qual a idade? Foi, até 120. Respirou? No máximo, 120. Mais respirou, 120, coração bateu, não... pode aprender música, não é isso? Já ensinei algumas musiquinhas até pra minha avó. É mesmo? A minha avó, mesmo com as limitações dela, tocou, viu? Porque a música Bonitinha. Ajuda a recuperar a pessoa também, de vários aspectos, muito. Né? E ela era interessante porque... Até tocando Brilha, Brilha, Estrelinha, minha avó terminava e glorificava Deus na casa dela. Que coisa linda. Ô, Karen, agora com relação aos instrumentos, a pessoa quer participar da orquestra, olha, eu vou tocar violino. Tem que ter instrumento próprio? Sim, a gente... Nós fazemos de tudo para ajudar, né? Uhum. Indicamos loja, parcela, então... Instrumento que é usado, ideal. Que pode ser aproveitado também, sim. né? Para dar um pontapé inicial, não é isso? Mas é melhor... para a pessoa estudar em casa, né? Para ter uma evolução maior. O nosso projeto é visando, é o triângulo, né? Uhum. É a professora, o aluno e os pais. Então, uhum. esse trabalho de pai e aluno é em casa. É eles estudarem juntos e é mais... Na aula é mais assim, eu dou a informação, cobro, ajusto alguma coisa que esteja errada e dou a informação nova e vamos para casa estudar. Então, tem que ter o instrumento. Tem que ter o instrumento, não é isso? Se a pessoa escolher lá uma harpa, tem que comprar sua harpa, né? Olha, eu toquei trombone. Então, assim, no começo, a gente faz uma bagunça dentro de casa, porque imagina um trombone. Você não sabe tocar, você tem que ficar soprando, porque tem que pegar embocadura, não é isso? Sim. Todo dia você tem que ficar soprando lá aquele objeto. Então, assim, mas é muito gostoso, porque você acaba, depois você começa, de vez em você estar incomodando, você acaba tornando uma coisa mais agradável, né? É. A pessoa começa a ver você incomodando, com aquele barulho irritante. Imagina o violino. A pessoa sem saber tocar, aquele barulho irritante, né? Gritante. Não, meus alunos, desde a primeira aula, já tocam bonitinho. Já você tem o dom de fazer esse milagre. Já olha só, o menino tava tocando trompete. Imagina o trompete dentro de casa. Né? Tem que colocar A bateria, gente. É, a bateria. Mas Karen, existem vários instrumentos, nós já estamos acabando, mas só para nós finalizarmos, a sua paixão hoje, então, é o violino. Ai, acho que mais do que o violino, minha paixão hoje é a regência. É a regência. Eu não sei, eu caí de paraquedas nisso, comecei para ajudar meu pai e eu descobri que é uma paixão assim além de tudo, acho, porque a regência. Até mulher na regência tem poucas também, né? Quase tá crescendo muito. Tá crescendo, sabe? Né? Tá crescendo bastante. Criaram um movimento das mulheres que vão reger as orquestras. Nossa, foram para as ruas e nós temos direito de reger orquestras. Inclusive, quem tá regendo hoje a OSESP é uma mulher, né? Então, e a segunda regente também é uma mulher, que a bacana. Na OSESP. Então, tá crescendo muito as mulheres na frente. Mas há uns 10 anos atrás, que foi quando eu comecei, uhum. meu pai até gostava quando a gente saía, ele pedia para eu reger pelo menos um hino, para todo mundo ver uma mulher regendo. E as pessoas não tinham Quase acesso. Não, né? É igual eu vi domingo a menina tocando bateria.
na sede, né? Achei interessante, é bonito até a gente ver isso daí. De 0 a 10, qual a nota da Orquestra Ábida? De 0 a 10, no nível de profissionalismo musical. Orquestra Ábida, de 0 a 10. 10. Orquestra Ábida é. Não, eu digo assim, né? A nível de orquestra, então, de igreja, é um referencial. Referencial, né? Graças a Deus. Assim, meu pai começou do nada, do nada mesmo. E tinham 7 músicos de banda ali. E ele foi construindo, comprava um violino, vamos ensinar, e foi. E hoje em dia é um referencial. É um referencial. Muita gente procura. Tanto até para dar. Como que fala? Tipo aula, né? Assim, nas igrejas, esqueci a palavra. Mas eles procuram muito o meu pai também com arranjos, graças a Deus. E eu sou muito fã. E eu acho que não só por amá-los, mas eu vejo esses músicos da Ábida fazendo umas coisas assim que eu vejo que é a mão de Deus, né? Porque muitos ali não são profissionais. E eles chegam, às vezes pegam o instrumento só no domingo. E a gente toca umas coisas muito difíceis, muito difíceis. E às vezes tem que se virar, talvez até tocar sem ensaio na hora, acontecer alguma coisa, vamos tocar e o pessoal abraça. Então, eu sou muito fã. E o gratificante é você ver a pessoa que não tocava nada, daqui a pouco fazer parte da orquestra, porque para fazer parte da orquestra não é de uma hora para outra, você tem que todo o preparo, não é isso? Sim, tem. Estuda-se, se forma-se, depois vai fazer um treinamento para ver se pode fazer parte da orquestra. Sim, na verdade agora... É, até pela Escola Ábida, o aluno se forma, que é uma iniciação musical, né? E se forma, tem que continuar estudando, mas aí já pode começar a ensaiar na orquestra, participa dos ensaios, porque é um outro processo. Depois que está mais acostumado a ler a partitura, assim, no meio da orquestra, essa coisa de ritornelo, casa um, casa dois, não sei o quê. Entendi. Depois que está acompanhando melhor, aí começa a participar efetivamente da orquestra. Às vezes a gente faz algum teste, às vezes o teste já é de outra forma e já entra, então varia bastante. Enquanto você... Pode falar. Mas o repertório da Ábida é bem puxado. Bem inclusive puxado. Agora no nosso aniversário, a gente costuma fazer peça erudita também, né? Aniversário vai ser quando? Junho. Se eu estiver errada, a gente... Ah, tá, no meio do ano então, né? Vai ser no meio do ano. Junho, acho que é junho. Ou é maio. É maio. A gente vai anunciar aqui depois. Não, eu já vou ver. Vou ver no meu WhatsApp. Qualquer dia eu acho que eu vou trazer um trombone, viu, Wilder? E vou fazer. Porque a Karen não quis hoje fazer uma apresentação de violino. Então ela vai estar falando. Tem um vídeo. Ela vai estar falando mais da sua parte de como professora e como maestrina. Mas eu vou trazer qualquer dia. Se eu soubesse trazido um trombone aqui, eu ia tocar um pouco de trombone aqui. Ah, legal. Pra mostrar como é que se toca um trombone ao vivo, em rede mundial, porque nós estamos sendo vistos por vários países, graças a Deus. O programa Entrevistando com o Fábio Machado é visto na Flórida, é visto no Chile, no Equador, em vários países. Portugal, vários estados também brasileiros, a todos os nossos irmãos e amigos de todo o nosso país, um grande abraço, um grande beijo a todos vocês, e o programa tem sido, assim, graças a Deus, um grande líder de audiência no nosso horário, não só o programa Entrevistando com o Fábio Machado, mas como todos os programas aqui da TV Urgem. Achou aí a data? Achei, olha só, dia 15 e 16 de junho. É o nosso aniversário. E nós procuramos todo ano fazer peças eruditas, né? Nós já tocamos Beethoven, já tocamos Mozart. Esse ano vamos tocar... O pessoal nem sabe ainda, é surpresa. Não é Pablo não, né? Misericórdia. Misericórdia. Sangue e fogo. Nossa. Sangue e fogo. Agora nós vamos fazer... Ai, vou contar, será? Não sei se eu conto. Mas vamos tocar uma peça de Verdi esse ano. Então vai ser... Verdi. Bem chique, tá? O nome é difícil mesmo, Verdi, né? E o pessoal no primeiro ensaio, quem estiver assistindo já fica sabendo que nós vamos já no primeiro ensaio. Algumas pessoas até não entendem, porque assim, o músico, ele se baseia em alguns tipos de ritmos, e não é isso? Para poder desenvolver estilos, né? Para poder desenvolver a sua parte musical, não é verdade? Sim. Então assim, ele não pode ficar... ele só não toca harpa cristã. A harpa cristã ele vai tocar todos os domingos no culto. Mas assim, a música, ela
tem dificuldades muito maiores do que as músicas da harpa cristã, não é isso? Sim. Então vocês têm que desenvolver essas pegar essas músicas e desenvolver esse trabalho para se tornar um bom músico. É mesmo porque, no nosso caso, nós não tocamos o arranjo que está na harpa cristã, né? Uhum. Isso a Congregação Cristã do Brasil, por exemplo, faz. Eles faz, exatamente. Tocam exatamente aquelas quatro vozes que estão na harpa cristã. No nosso caso, nós temos arranjos, uhum. né? Então... O maestro Elias, mesmo há anos, ele dificulta bastante os arranjos que nós fazemos, até de hino da harpa, já não é simples. Então, é questão do arranjo mesmo. E a gente tenta fazer vários estilos, inclusive o erudito. Que bênção, né? É uma forma da gente crescer também. Muito bom. É um papo assim com uma pessoa que realmente é uma profissional, gosta do que faz. É. Quero parabenizar você. Muito tá bom? Obrigada. Se você tiver que dar algum aviso aqui com relação ao seu trabalho, faça isso agora. Se você quiser mandar aí as considerações finais, deixando abraços para quem você quiser, faça isso agora, porque infelizmente nós já chegamos ao finalzinho do nosso programa. Passou rápido. Passa muito rápido, né? Mas não vai faltar a oportunidade de trazer você de volta aqui para você poder Legal. Expandir mais esse assunto que é tão gostoso Legal. E é tão interessante. Eu quero mandar beijo para todos que eu já falei que amo de paixão, Orquestra Ábida Coral, demais, amo demais meus pastores, pastor José Amaro, que é um pai para mim, um vovô para mim, e todos vocês da Orgem, muito obrigada pela oportunidade. E vamos estudar música, procurem escolas boas, professores bons. A partir de quando começa? A partir de quando começa? É, dia 17. As inscrições. Inicia. Não, já começou na verdade, as inscrições. Já começaram. Uhum. Tem meu telefone ali? É, o Wilder acho que vai colocar já o seu telefone. Se precisar, pode passar meu telefone. E precisando também de músicos em eventos, pode me procurar, tá bom, olha, gente? Seu telefone já tá ali, ó. Olha lá, a gente toca em casamentos, em festas, em muitas coisas. Muito bacana. Vamos conversar. Nós vamos terminar daqui a pouco o programa. Eu vou pedir pro Wilder colocar aquele quando a gente terminar, aquele vídeo que você se emociona. E depois que acabar aquele vídeo, já vai entrar na minha vinheta e nós terminamos o programa. O Ensina-me não passou, né, o coral cantando. Ah, não passou? Que bombou. Ah, na internet, tá bombando. Eu prometo pra você que na próxima semana então, eu vou pôr ele, então. Ah, é? Na próxima? É na próxima semana, pode ter certeza. Nós vamos colocar aqui um... Vai rolar o vídeo todo no Aleluia? Não, é aquele que ela se emocionou? É exatamente. Aleluia. Dá uma rodadinha nele depois, a hora que acabar, e depois você termina com a minha vinheta. Tá bom? Eu quero agradecer a todos vocês que estiveram participando conosco, o programa Entrevistando com Fábio Machado, graças a Deus. Começamos 2018 com aí várias personalidades e nós temos muita coisa boa pela frente, né? Assim como nós trouxemos aí desde o começo do ano, hoje, essa pessoa maravilhosa, linda por fora, linda por dentro. Obrigada. A Karen Kripa, não é isso? Essa pessoa profissional que eu conheço há muito tempo e pra mim foi uma honra muito grande, Karen, tá? Pra mim foi muito grande mesmo. Depois eu quero trazer seu pai aqui também pra falarmos com ele. Legal. E eu quero só deixar um abraço pra você e toda a sua equipe lá da Orquestra Ábida, tá certo? Obrigada. E a todos os nossos amigos e telespectadores, um grande beijo. O programa Entrevistando com o Fábio Machado chegou ao término desse dia, mas prometendo que na próxima semana estamos de volta. Beijo a todos vocês. Fui!
Olá, amigo internauta, estamos encerrando nossas lives por hoje. Agradecemos sua companhia e o esperamos amanhã sempre a partir das 21 horas, nesse mesmo canal. Tenham todos uma ótima noite e que suas forças sejam renovadas a cada manhã pela graça e misericórdia de nosso Deus, por intermédio de Cristo Jesus. TV Ugem. Amigo internauta.